Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. Colô do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Grande abraço, nação botafoguense! Estamos chegando com mais uma edição do seu Botafogo News da noite desta quinta-feira. Sempre que você nos assiste pelo canal oficial do Botafogo no YouTube, o youtube.com/TVBotafogooficial. No programa de hoje temos muitas atrações. Vamos falar sobre as categorias de base, sobre Botafogo Academy e a preparação do Pantera para o jogo importante dessa sexta-feira. Já é sexta-feira, 7:30 da noite, contra o Red Bull Brasil em Campinas, no estádio Moisés Lucarelli. Mais uma vitória para o Botafogo colocará o time em situação super favorável para sua classificação à próxima fase do Paulistão Itaipava 2015. Portanto, no programa de hoje vamos curtir quais são os destaques do Botafogo News. Você sabe que sempre queremos contar com a sua participação no nosso Botafogo News. Faça, por exemplo, como fez aqui o torcedor Alan, botafoguense Alan, que mandou um e-mail para imprensa@botafogosp.com.br. Tem algumas dúvidas em relação à Série D do Campeonato Brasileiro. Vou ler aqui um trechinho do e-mail do Alan dizendo o seguinte, perguntando, na verdade, em qual posição o Botafogo tem que ficar para ter acesso à Série D? Também pergunta aqui, no ano passado, o Botafogo chegou às oitavas do Paulistão, foi vice-campeão da Copa Paulista também. Uma pessoa teria dito a ele que o campeão da Copa Paulista tem vaga na Copa do Brasil e o vice na Série D. Respondendo por partes, essa questão do vice da Copa Paulista para a Série D não existe, é mentira, apenas o campeão da Copa Paulista tem uma vaga direta para a Copa do Brasil, no caso Santo André, que está disputando e jogando contra a equipe do Goiás. Em relação à classificação para a Série D, tendo por base o Campeonato Paulista, os dois times sem calendário que forem mais longe na competição, ou seja, os dois times que não estão nem na Série A, na Série B ou na Série C, que forem mais longe no Paulista, é que terão essa vaga na Série D do Campeonato Brasileiro. Portanto, hoje, na maneira como está, se o Campeonato Paulista tivesse terminado hoje, o Botafogo estaria classificado já à próxima fase, por ter passado a próxima fase, e apenas mais um time sem calendário do grupo 4 é que também estaria classificado para a próxima fase da competição. Por isso que é muito importante que o Botafogo agora, você torcedor botafoguense também torça para que o Botafogo avance à próxima fase e para que no grupo A e no grupo B, o Mogi Mirim e a Ponte Preta, respectivamente, vençam suas partidas e classifiquem juntamente com os grandes de suas chaves, com o São Paulo e com o Corinthians. Esse cenário se confirmando, o Botafogo estará automaticamente classificado para a quarta divisão do Campeonato Nacional. Ele também pergunta no finalzinho aqui, se o Botafogo conseguir o acesso para a Série D, ele disputa esse ano ou ano que vem. Obviamente, a disputa vai ser nesse ano, o Campeonato da Série D, que deve começar nos meses de julho ou de agosto. A tabela ainda, obviamente, não foi divulgada, porque dependemos ainda da confirmação de quais clubes vão participar deste torneio. Muito bem, seguindo agora com o nosso Botafogo News, o assunto agora é o Botafogo Academy, o programa de intercâmbio do Pantera, porque nessa semana os jovens do Benin, país africano, receberam certificados de conclusão dessa participação no Botafogo Academy. Os garotos do Benin, que fazem parte do projeto de intercâmbio do Botafogo Academy, encerraram na última terça-feira o primeiro ano de estágio em Ribeirão Preto. O grupo, com 23 atletas e 2 tutores, foi diplomado em evento realizado na sala do Conselho Deliberativo do Botafogo, no Estádio Santa Cruz, que contou ainda com o presidente do Botafogo Academy, Augusto César da Fonseca, com o coordenador do Academy, Thiago Kozlowski, além de toda a comissão técnica e staff que trabalhou com os meninos do país africano.
Os beninenses desembarcaram em Ribeirão Preto em abril do ano passado e passaram por 11 meses de treinamento intenso no Centro de Treinamentos Manuel Leão. O grupo embarcou para o Benin nesta quarta-feira, onde ficará em férias, voltando para Ribeirão Preto no final de abril para a sequência do trabalho. Didonê Mensah, um dos tutores que acompanhou a delegação do Benin em Ribeirão Preto, destaca a evolução técnica e tática dos meninos em um ano de treinamentos. Eu acho que os meninos melhoraram a performance dele e na condição física, e técnica e técnico. Muito bom. Como eu falei antes, aprendeu muita coisa aqui. E principalmente metodologia de técnica e a estruturação de uma equipe de futebol muito boa. A gente notou por parte dos coaches que houve um crescimento muito grande deles na parte de futebol, né? Foi feito um levantamento e, segundo o pessoal da comissão técnica, nós acreditamos que em torno de 20% deles serão trocados, né? Que entendeu que não houve um rendimento, que é normal, né? Vem um grupo, alguns se destacam mais, outros nem tanto, né? Então a gente acredita que uns 20% não virão e virão uma outra turma, tanto é que já tem também uma pessoa do instituto, né, que vai fazer uma seleção. De férias agora até abril, quando voltarão ao Brasil, os meninos do Benin já sentem saudades do convívio e do aprendizado no programa botafoguense. Sim, eu sou muito feliz para vir aqui aprender futebol no Brasil. Sou muito, muito, muito feliz para vir na Botafogo. Botafogo tem muito treinadores que é bom para trabalhar como nós, faz bom trabalho como nós. E a gente fala agora sobre outros esportes que envolvem o nosso Botafogo. Até porque o Botafogo Chargers, equipe de futebol americano do Pantera, vai fazer nesse domingo, às 2 horas da tarde, o seu segundo jogo pela Supercopa São Paulo de futebol americano. O jogo vai ser contra a equipe do Empire Leme Lizards, na casa do adversário, lá no clube de campo Empire em Leme. O duelo vale a manutenção da liderança da Conferência Interior Leste para a equipe do Botafogo Chargers. Lembrando, né, que na primeira rodada, os Rinocerontes bateram o Limeira Tomahawk pelo placar de 25 a 8. Vamos falar agora sobre a base do Pantera, porque em preparação para os campeonatos paulistas de base, as equipes sub-17 e sub-20 se enfrentaram em jogo treino realizado aqui no estádio Santa Cruz. Confira agora como está a preparação da garotada botafoguense. Se preparando para os campeonatos paulista de base, as equipes sub-17 e sub-20 do Botafogo realizaram um jogo treino no estádio Santa Cruz na manhã desta quarta-feira. O sub-17, comandado pelo técnico Alexandre Ferreira, já conhece os adversários e a tabela da primeira fase do paulista. A estreia do Pantera está marcada para o dia 11 de abril, diante da Internacional, na cidade de Limeira. Há pouco mais de 20 dias da estreia, Ferreira já tem uma base formada, mas segue na busca de reforços para que o Pantera possa repetir as boas campanhas que fez nas últimas 2 temporadas. Nesse momento a gente está observando bastante a movimentação dos meninos, porém o Botafogo tem uma boa escola, né? Uma escola cada vez mais em ascensão, está aí os resultados que obtiveram em relação aos torneios passados, né? Então a nossa ideia é montar mais uma vez uma equipe altamente competitiva. Me agrada, né, essa movimentação como eles fizeram hoje nesse trabalho que a gente fez com o Sub-20. E a gente espera ter um crescimento. A gente sabe que a primeira parte do Paulista
É uma parte de desenvolvimento, uma parte de formação, né? Mas, mais uma vez, a gente espera fazer uma boa campanha e botar o Botafogo nas finais do campeonato. É natural que a gente ainda continue analisando, continue estudando jogadores. O Campeonato Paulista Juvenil dá para a gente essa oportunidade, mesmo na primeira fase, a gente ainda fazer esse trabalho de ajuste, né? Até porque, além de fazer uma boa competição, a gente também trabalha com uma questão de formação. Então é natural que a gente seja aberto, né, para outros jogadores, para que a gente possa ter esse desenvolvimento nessas duas vertentes. Já a situação do Sub-20 é um pouco diferente. A equipe voltou na última semana aos treinamentos após a campanha do vice-campeonato da Copa São Paulo de Futebol Júnior em janeiro. O técnico Rodrigo Fonseca segue com a mesma base do time que chegou à final da Copa São Paulo. Ele perdeu apenas o meia Alex, que foi para o Cruzeiro, os atacantes Wesley e Isaac, que estão no profissional, o lateral Giovani, que está no Vitória, e o zagueiro Caio Juan, que voltou ao seu clube de origem. Perdemos 5 atletas, né, que disputaram a Copa São Paulo. Estamos correndo atrás de peças de reposição, principalmente desses atletas que saíram, para a gente montar e deixar um grupo forte, já avisando essa a próxima Copa que possa vir no próximo ano. Os juniores do Botafogo ficam no aguardo agora para saber qual competição vão disputar. A diretoria tricolor ainda não definiu se o clube disputará o Paulista Sub-20 ou a Copa Paulista, possibilidade que deve ser a escolhida caso o tricolor consiga a vaga na Série D do Campeonato Brasileiro. Foi passado que a dependência da classificação do profissional, aquilo que acontecer em cima, será ocasionado a competição com essa categoria que hoje eu estou treinando, que é o Sub-20, irá disputar. Independente da competição, é lógico que a gente está disposto a cumprir com a nossa obrigação de jogar, de buscar objetivos. E se for, dependente se for a Copa Paulista ou Sub-20, a gente tem que estar pronto, esperando aguardar a decisão da diretoria. Só acrescentando um detalhe sobre o Campeonato Paulista Sub-20, a Federação Paulista de Futebol divulgou a tabela, o formato da competição para o torneio que vai se iniciar a partir do dia 9 de maio. O Botafogo foi inserido no Grupo 1 ao lado de Monte Azul, Linense, Penapolense, Comercial, Marília, Mirassol, Rio Preto, Matonense, Sertãozinho e Tupã. O Botafogo confirmou, portanto, a sua participação no Paulista Sub-20, mas vai esperar a definição da competição que vai disputar no segundo semestre, se vai ser mesmo a Série D, essa é a nossa torcida, vai ter também a Copa Paulista, tudo isso vai ser pesado a partir dos próximos meses e também com a confirmação, portanto, de qual competição o Botafogo vai ter no segundo semestre e se vai mesmo participar do Paulista Sub-20. Por falar em competições importantes para o Botafogo, o assunto agora é o Paulistão Itaipava 2015. Você que esteve na terça-feira em Santa Cruz, não se arrependeu. Viu um grande jogo do Botafogo, uma grande atuação do Pantera e uma vitória convincente, 2-0 para cima do Penapolense. Veja agora os melhores momentos da partida. O Botafogo abre o placar logo aos 3 minutos de partida. Rodrigo Andrade bate escanteio, a bola sobe para Eli Sabiá, que de cabeça manda para o fundo do gol. Pantera na frente, 1-0 contra o Penapolense. A comemoração é grande no estádio Santa Cruz. O Botafogo abrindo vantagem logo no comecinho da partida com Eli Sabiá, marcando seu primeiro gol com a camisa botafoguense. De novo no replay, a bola passa pelo Giancarlo, mas não passa pelo zagueirão Eli Sabiá, que marca de cabeça o primeiro gol do Botafogo no jogo. O Penapolense ameaça na cobrança de escanteio, mas Ronieri afasta de cabeça. No contra-ataque, Henrique é mais esperto que o zagueiro, parte em velocidade e enxerga Zé Roberto bem colocado. O camisa 10 pega de primeiro na bola e marca o segundo gol do Pantera. Segundo gol de Zé Roberto no Campeonato Paulista Itaipava 2015. De novo, a construção da jogada desde a área do Botafogo, a corrida do Henrique e o passe bem executado para o Zé Roberto, que pega de primeira e não dá chances para o goleiro Samuel Pires. Na segunda etapa, Wesley quase marca para o Pantera. Isaac Prado pega a sobra, mas o passe é mal feito e o Penapolense se salva mais uma vez. Gilmar que sai jogando para o time do Penapolense e teve a chance o Botafogo. Boa intervenção do Samuel Pires. E vem mais Botafogo agora com Rodrigo Andrade. Após a bola roubada, ele corta a marcação do primeiro, do segundo, vai tentar o chute e a bola estoura contra a marcação.
Falta para o Botafogo, Rodrigo Andrade, perna direita. Ele vai fazer o levantamento e toca para Bruno Costa, que deixa passar para ninguém. Mas não tem nada não, ele mesmo vai se redimir. No cruzamento de André Rocha, o próprio Bruno Costa vai de cabeça e manda a bola perto demais do gol. Escanteio agora para o Penapolense, Ronaldo Mendes na bola. De perna esquerda faz o levantamento e a bola vai sobrar para o atacante Léo, que ajeita, bate para o gol e Ronieri salva em cima da linha. Vibra bastante o time do Botafogo. E ficou assim no estádio Santa Cruz. 2 para o Botafogo, 0 Penapolense. E com essa boa vitória para cima do Penapolense, o Botafogo deu um salto importantíssimo na classificação do Grupo C, o grupo que tem o Pantera em segundo lugar, mas o Palmeiras está lá em primeiro, com 21 pontos ganhos na cabeça da chave. Em segundo está o Botafogo, com 15 pontos. Em terceiro está a Portuguesa, com 10 pontos. 5 pontos atrás do Pantera, mas com um jogo a menos. O jogo a menos que vai ser realizado na próxima quarta-feira contra o Corinthians. O Linense é o quarto colocado, 9 pontos, deu aquela encostadinha na Portuguesa. E o Marília, já rebaixado, com apenas 2 pontos ganhos, é o lanterna da chave. Este que é o Grupo C do Paulistão Itaipava 2015. Seja um sócio torcedor, seja botafanático. Ajude o Fogão a ficar mais forte. Tenha desconto em produtos e serviços da Rede Vantagem. Descontos em produtos e ingressos do Botafogo. Você ainda não é sócio torcedor? Vamos mostrar o tamanho da nossa torcida. Vamos mostrar que é orgulho de Ribeirão. Acesse botafanaticos.com.br ou venha até a sala do sócio torcedor no Estádio Santa Cruz. Eu sou botafanático, e você? Tudo isso de benefício? Ainda bem que eu já sou um botafanático. Bom, a gente fala agora sobre a próxima rodada, a rodada 11 do Paulistão Itaipava, que começa já na sexta-feira, jogo na sexta-feira à noite. São 3 partidas sendo realizadas em Itu, Ituano e Linense, 7:30 no estádio Novelli Júnior. Penapolense e Rio Claro se enfrentam no estádio Tenente Carriço e o nosso Pantera, o Tricolor de Santa Cruz, enfrentando o Red Bull Brasil lá no estádio Moisés Lucarelli. No sábado, mais 4 jogos. Santos contra o Dax, 4 horas da tarde no estádio Paulo Machado de Carvalho, o Pacaembu. Mojimirim e Portuguesa às 4 horas em Mojimirim. 15 de Piracicaba e São Bento, 6:30 em Piracicaba. Bragantino e Ponte Preta em Bragança Paulista também às 6:30 da noite. Domingo, 3 jogos. Capivariano e Corinthians, 4 horas na Arena Capivari. São Paulo e Marília, 4 horas lá no estádio do Morumbi. São Bernardo e Palmeiras, 7:30 da noite. Fecham, portanto, esta que é a 11ª rodada do Campeonato Paulista Itaipava 2015. A delegação do Pantera já está em Campinas, mas antes desse embarque, o técnico Mazola Júnior e o zagueiro Eli Sabiá falaram sobre a partida contra o Red Bull, que vai ser realizada na noite desta sexta-feira em Campinas. Praticamente nós vamos jogar num campo neutro. E o Moisés está muito bom, o gramado muito bom. Eu acredito que seja assim, independente do adversário, né? Dentro do campo, adversário muito qualificado, jogadores experientes, que estão no momento de forma muito bom. Fizeram aí um grande jogo contra o Corinthians, vem motivado, investimento gigantesco, objetivo parecido com o nosso. Além de classificar, eles buscam a Série D, né? Mas a gente tem certeza que mesmo com a ausência do público, a gente tem certeza que será um jogo dificílimo, duríssimo. Agora, com relação à definição do time, você deve optar mesmo pelo Jimenez ali no lugar do Ronieri, que está suspenso? A princípio, sim. Estou um pouco preocupado com a parte anímica do Jimenez. Vou conversar ainda com ele. Caso ao contrário, a gente tem aí mais 2 opções para suprir a ausência do Rony. Mas a princípio deve ser o Jimenez. Vamos ver como é que a gente vai sentir o garoto amanhã, principalmente a parte anímica dele, que tudo o que aconteceu extra-campo o prejudicou bastante nesse sentido. Nós não vamos supervalorizar nenhum desfalque aqui. Nunca fizemos isso, não vai ser agora que vamos fazer. Temos certeza que o pessoal que vai entrar, seja ele quem for, vai estar bem preparado para esse jogo difícil e para cumprir
a função que vai ter que cumprir? Eu acho que a gente vai encarar o jogo da mesma forma. Eu acho que questão de torcedor, eles não ter ninguém para apoiar, eu acho que isso não muda nada a forma que eles vão jogar. Eu acho que eles estão motivados, é uma equipe forte. A gente sabe do projeto que eles têm lá, investimento alto, então a cobrança é grande. Mas é claro que a torcida nossa aí não vai incentivar. A gente viu isso aqui em casa, eles nos apoiando o tempo todo. O time vem mostrando uma cara diferente, de uma forma diferente de jogar. Eu acho que isso vem só agregar para a gente. Então a gente aproveitar isso daí, a torcida, pedir para a torcida comparecer mesmo. E nos incentivar do começo ao fim, que a gente vai buscar o resultado fora de casa também. A cobrança vai existir sempre. Eu acho que, se eu não me engano, foi poucos jogos que a gente não sofreu o gol. E é claro que a crítica vem com isso. Mas a gente tem que manter o foco, manter o equilíbrio. Saber que é um campeonato difícil. E se a gente puder tomar menos gol possível, é melhor até por questão de saldo. Porque está vendo que está meio embolado ali a briga nossa com a Portuguesa. Então, acho que com a chegada do Mazola teve uma consistência maior, ele deu prioridade ali para trabalhar a defesa, tanto que nesse jogo a gente pôde fazer 2 gols e não tomar nenhum. Eu acho que o pensamento é esse, ali atrás de não tomar gol, que com certeza lá na frente a gente tem jogador de qualidade para decidir. E com a palavra do zagueirão Elias Sabiá, do técnico Mazola Júnior, chegamos ao final do Botafogo News na noite desta quinta-feira. Prometemos voltar na próxima segunda-feira à noite, sempre aqui pelo canal oficial do Botafogo no YouTube, o youtube.com/tvbotafogooficial. Acesse, se inscreva e faça parte das redes sociais também do Botafogo, no Facebook e do Twitter, para você ter sempre as principais informações do Pantera. Sorte ao Botafogo, sexta-feira à noite contra o Red Bull Brasil. A cobertura completa na próxima segunda-feira aqui no Botafogo News. Bom fim de semana a todos e até a próxima segunda-feira. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. Coro do Santa Cruz, ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole.